Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. Galerinha, mais um item limited, galera, aqui. O GC, galera, essa coroa aqui, top demais, galera. Acabou de sair agora, galera. Galera, esse item está disponível agora, galera, com 10 mil cópias, beleza? Pra você tentar pegar esse item, galera, é aqui nesse mapa, beleza? É o mapa de empurrar o pessoal, beleza? Então você vai ter que empurrar lá, galera. Os NPC, galera, não é empurrar os play não, beleza? É um mapa de simulador, né? Como o pessoal diz aí. Aqui você tem que farmar pra você ficar forte, beleza? Vai estar aqui, ó, farmando. Você tem que ficar um pouco forte pra estar empurrando esses caras aí, beleza? Então, galera, aqui você vai ter que empurrar... Aqui, ó, o item tá aqui, beleza? Aqui você vai ter que empurrar o Donson 100 vezes no mundo 1. Donson deve estar aqui, então, cadê ele? Donson aqui, é o último aqui, é o mestre, né? É o mestrão. Então, tem que empurrar o mestrão aí, galera. Pra empurrar ele, você tem que ficar bastante forte, beleza? Eu comecei agora, não vou conseguir empurrar ninguém. Então, galera, você vai ter que empurrar ele no mundo 1 aqui 100 vezes. Você vai empurrar ele e vai ter que empurrar o outro aqui, Soul Card, no mundo 2, 50 vezes, beleza? E depois você vai ter que empurrar o Vapor. Vapor, sei lá, é Vapor, né? Deve ser. Galera, eu não sei o que tá escrito ali, eu tô lendo o que tá ali, beleza? Desculpa aí o inglês do Japinha. Beleza? Galera, você vai ter que empurrar ele aí 25 vezes, beleza? No mundo 6. Então, vai ter que jogar uma beiradinha quem começou agora, beleza? E aqui você vai ter que abrir 1000 ovos, beleza? Você vem aqui e abre os ovos no mundo 1, galera, para facilitar para vocês, porque aí é mais barato, tá vendo aqui, ó? Eu não tenho porque eu nem joguei esse jogo, galera, beleza? Galera, então é isso. Pra você estar obtendo esse item aí, pessoal, você vai ter que fazer essas três missãozinhas aqui, né? Quatro missões, né, galera? Vai abrir os três mundos aqui, chegar, né? Empurrar eles. Vocês vão ter que abrir, né? Verdade? Vai ter que chegar no mundo 2, no mundo 6. Vai demorar o mundo 6 e esses ovos aqui. Mas, galera, quem quiser tentar aí, boa sorte. Quem já tá upado aqui vai ser mais fácil. Quem começar agora aqui vai conseguir pegar também, porque são 10 mil cópias. Galera, tem muita cópia aí. Dá pra pegar um item aí. Depende do esforço do pessoal aí pra tá garantindo. Eu já tô meio desanimado com esse tipo de mapa porque cansa a gente, galera. Eu gosto de pegar itens fácil. Hoje, galera, eu já peguei 3 itens, galera. Ó, peguei isso aqui rapidinho, uma lagosta. Peguei esse fone aqui que era só entrar no mapa lá. E peguei aquela boina lá no vídeo que eu fiquei até surpreso. Eu tava fazendo um vídeo e nem sabia que o item pipocou pra mim. Eu gosto de coisas fáceis, galera. Difícil, eu deixo pra vocês que tem tempo. Eu não tenho tempo. Beleza, galera? Então é isso, galera. Todo mundo que vai pegar o item, boa sorte, galera, que vocês consigam tá adquirindo esse item aí, galera. Que o item é legal, mas o problema é que vai demorar, beleza? Os links vai estar aí na descrição do vídeo e no comentário fixado. Valeu, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau.